Deixa eu falar uma coisa para vocês dois. Ela quer falar também. Pode falar, desculpa, pode falar. É isso que o Robert está falando, Lu. Ele explica justamente o nome que é dado para o transgênero, que é disforia, né? Gente, são muito disforia nomes, de gênero. A disforia, ela justamente tem esse... o conceito da disforia, ele é transitório. É tipo uma euforia? Não, disforia é uma angústia, uma inquietação, uma depressão a respeito da sua identidade, no caso dele, de homem, e no meu caso, de mulher. Tá. Então, no caso, é uma disforia de gênero. É uma inquietação com relação ao gênero. Mas por que a pessoa tem isso? Porque ela está envolvida em angústias. Ela vem de um quadro... Só um minutinho, por gentileza, querido. Ela vem de um quadro, como o Robert falou, de um conflito familiar, aí, de uma sexualidade, quem sabe, precoce. No meu caso, foi outra coisa que gerou isso, que gerou esse sentimento de não conformidade de gênero. Só que a disforia, que é o nome dado para o transgênero, o conceito da disforia é justamente que é transitório. Então, isso, Léo, é justamente a condição dele. Passou, porque era transitório. O problema é que ele não tratou a disforia onde ela deveria ser tratada. A disforia está na mente, está no psicológico, não está no corpo. Entendi. Entendeu? A disforia de gênero, não é disforia corporal. Você concorda, Robert? É uma disforia de gênero. Porque se você trata antes... Né, o sintoma, você não precisa tratar a causa. Só que hoje, se eu chegar num médico, ou que seja, e dizer para ele que eu não me sinto bem no meu corpo, ele vai dar logo direto que eu sou um transexual. E isso não é uma realidade. Mas agora você é, não? Não, porque biologicamente eu sou um homem, meu cromossomo é masculino. Então ficou fácil eu voltar para a origem, porque foi essa origem que eu fui feito. Então, eu sou homem, ainda que faltando uma parte, eu posso por assim dizer, mas eu não deixo de ser homem. Porque se eu morrer daqui 100 homem? Anos, eu me sinto muito homem, muito feliz. Tô até com um pouquinho de barba, você viu, Lu? Quando você era menina, você gostava de ser menina? Muito, você é confuso, hein? Não, não sou confuso, Lu. Eu encontrei o verdadeiro equilíbrio. O verdadeiro equilíbrio não tava na minha beleza. O verdadeiro equilíbrio tava enquanto eu precisava me identificar enquanto eu, Robert. É o Robert que precisava viver. Era ele que precisava brilhar, ele que precisava crescer. Só que esse sentimento de... Agora. Eu acho que é o seguinte, como médico, eu tenho que falar o seguinte... Tá confusa essa história hoje, não? É porque, sabe, mexe com emocional, com, né, comportamento. Eu acho que tudo vem da sua cabeça. O seu cérebro, ele controla tudo. O seu joelho, o seu coração, tudo. Sabe, a parte que você fala que é corporal, ele também vem do cérebro. Tudo é da cabeça. Porque tudo é da cabeça. É tudo das nossas emoções, tudo. Nosso dia a dia. Então, ele nasceu homem. Certo. Certo? Aí ele fez uma cirurgia, tomou hormônio para mudar o corpo. Virou menina. Fez uma cirurgia para tirar os testículos, o pênis, tá certo? Para fazer uma para poder ter uma relação sexual também? Com homens. Colocou ele peito, fez assim, pôs prótese, depois tirou a prótese, tá certo? Tá. Agora, quando ele tira e ele volta a tomar o hormônio, ele vai, logicamente, mudar o corpo, como ele tá fazendo. Novo, certo. E só que ele não vai conseguir colocar o pênis. Pode até tentar, tá? Mas é uma cirurgia muito mais difícil, muito mais trabalhosa e nem sempre com muito sucesso. Eu acho que você tem que viver aquilo que você deseja, aquilo que te faz feliz. É isso que eu dou valor para todas as pessoas. É. Porque eu acho que varia de pessoa para pessoa. Claro, com certeza. Não dá para a gente dar isso um conceito. É diversidade. É no perigoso. Caso, o Robert teve o melhor dos dois mundos. É perigoso quando uma pessoa, uma criança tem trejeitos e a pessoa fala, vai ser um homossexual. Está errado. Eu acho que a gente tem que respeitar as orientações e tomar cuidado com os conceitos. Gente, eu já vi um menininho que eu tinha certeza... que era amiguinho, não vou falar quem era, de uma criança que eu conheço, e eu tinha certeza que ia ser gay, e virou um homem lindo, tá namorando com uma gata. Eu falei, chocada, gente. Esse choquei. Preconceito que é complicado. Eu não falei nada, eu só olhei. Uma menina que gosta de jogar bola. Hoje você tem, né, mulheres que jogam uma bola melhor que homens. Ah, do jeito que o Brasil tá indo, tem muita mulher jogando melhor, viu? Abafa. E aí, Lu, posso falar uma coisa? Eu os admiro por vocês assim, incorporarem isso assim, como uma verdade, porque estão buscando a felicidade. Isso que é importante. Isso, é isso. Sexo é uma química, mas está ligado no emocional. Agora, a pergunta para o Robert, você se apaixonou por uma mulher? Ainda ou por um não. Homem? Por homem, você sim. Você teve uma grande paixão? Uma, assim? Não. Assim, eu tive várias grandes paixões. Mas sempre eu acredito que o homem... Quantos anos você tem? Eu tenho 32. Já teve uma que você, tipo, se esgoelhou? Sim, teve. Homem ou mulher? Homem.
Se apaixonou por um homem? É, me apaixonei. Muito? Muito. E aí? Até tatuei o nome. Ah, para. E aí? E aí a gente viveu aquele momento e eu entendi que ele tinha afeição pela minha aparência. Agora, o ligamento emocional dele sempre foi com outras mulheres. Isso era frustrante. Porque eu só me apaixonava por homens que gostavam de mulheres, era biológicas. Mas você não estava vestido, mas você não tava de mulher? Eu ia achar homem que o quê? Que gostava do quê? Tentativa e erro, amor. Mas você não estava de mulher? Eu tentava onde? Ô, Robert, mas peraí, mas você não estava de mulher? Tava. Então. Mas então, eu dizer para a pessoa que eu sou mulher e depois eu manter isso para a pessoa, ela sabendo que eu era um transexual, é coisa distinta. Falar que a mulher é simples. Segurar a mulher se é outra mulher. Coisa. Você não sentia, mas mulher. Eu me sentir não faz com que você me veja mulher e eu preciso respeitar tá as pessoas que não pensa? Me vejam. Não é isso. Porque ele via isso e sabia que eu não era. No final das contas, Luciana, a maior mentira é a gente mentir para a gente mesmo e tentar se enganar a vida toda. Então, o problema está em você mentir para quem você é o tempo todo, tentando forçar uma coisa que não foi aquilo que você é, que não é aquilo que você é. A Léo é. Tem certeza que ela é mulher, mais não, que não, eu, não. A Léo tem, a Léo tem. A Léo acorda sou muito bem resolvida, feliz. A Léo tem. Ela é mais isso, mulher que eu, isso não cílios. Quer dizer, mas Lu, você tem a mente aberta para isso. Eu tenho. Mas a gente tem, diante eu da sociedade, falar. Pessoas que vão pensar diferente, eles precisam ser respeitados. Claro. Mas eu tenho uma colocação que vai muito ao encontro ao seu discurso. Dá sua mão aqui. Dá sua mão aqui. Eu quero dizer, antes de mais nada, que eu tenho profundo respeito por vocês. Idem, Léo. Porque um ser humano tem que ser feliz, não importa claro. O quê. É claro. Mas é uma situação nova pra gente. Sim. E a gente tá aqui, até pra mim, Léo. E a gente tá aqui tentando entender. Claro. Me perdoa no assunto que eu vou tocar, mas eu preciso falar. É o seguinte, pra vocês lá dois. Vem. Pra vocês dois. E me perdoem de antemão já, porque eu não tô querendo vai, causar que eu tenho polêmica. Que chamar o não, vai. Não, fica não tô tranquila. Querendo causar polêmica, vai, mas dois, é o seguinte, três, Lu. Os dois estão dizendo que não são mais. No entanto, os dois ser. Têm trejeitos. Você tem trejeitos masculinizados e você tem trejeitos afeminados. Isso não é a natureza gritando? Não, eu acho que é um comportamento aprendido. É um comportamento. A gente é um comportamento. Aprendeu a ser assim e automaticamente eu vou deixando de aprender a me portar dessa forma. Mas as crianças homossexuais são afeminadas naturalmente. Mas nem todos os homens afeminados são homossexuais, isso é verdade. Mas a maioria das crianças afeminadas são homossexuais. Nem todos, né? A gente vai dizendo nem todos. A Lu conhece um caso que não, né? Eu conheço vários. Eu atendo. Aliás, eu conheço vários afeminados que não são gays, não. Atendi homossexuais, transexuais, você não fala nada. Ele tem, você olha, ele tem barba, bigode, opa, ele tem tudo. Aquele que é casado pega a travecona lá. Não, precisa ter opa. Cuidado. Quando a gente mas, assim, fala isso, isso é importante. É assim, não dá o preconceito. Até eu queria aproveitar com o médico e dizer o seguinte. Cuidado com as pessoas começarem a tomar hormônio por conta. Sem se orientar bem, cuidado médica, com a internet, né? Sabe, procurem profissionais para dar o diagnóstico. E o seu um diagnóstico e aí faz o tratamento. Também, né? Faz uma psicoterapia adequada, porque senão depois fica confuso essa busca da felicidade. Não, e detalhe, o Robert, se pudesse. Inês é morta agora, o Bililio foi. Se pudesse voltar atrás, você não teria feito? Não, não teria feito. Então, isso aí é um bom exemplo para você que está assistindo, pensa bem. Não teria feito. E as pensa pessoas. Pensa bem. Luciana, e as pessoas pensam assim, que foi. Que a vida inteira foi conflituoso? Não, não foi. A minha mudança aos 27 anos foi um start. Você é muito bem resolvido, parece. Sou muito não? bem resolvido, sim. Bom, eu tô mais confusa depois desse programa do que eu jamais fui, mas tudo bem. A Ju também tá super bem resolvida.